Sneaky son.新疆的硬核除雪。Abastecimento da Ferrari aí, ó. Pera aí, Ben, calma aqui, tem todo um processo. Calma, Bessa, calma. Dá uma carreirinha. Pera aí, Rorró. Devagar.过呀，到这儿也你这。我一点都不想过来了，走吧。最后把停吧。我是一点都不想过来了，然后听我讲。Oh my God! He's sliding. Thank you.
На нахуй! Пиздец! Ой, блядь! Блядь! Ёбаный в ру... Oh my god, oh my god, oh my god! Dare laugh. I'm just going to fall in love with you. I'm not self-made.
ao lado. Ai, tô piti. Ai, tô piti. Might be from the top, dude. Oh my god. Momentos de tensão.